Oferecimento: PSN Games BH, loja de jogos de mídia digital de PlayStation 3, Xbox One e PlayStation 4. Link na descrição e no banner do canal. É igualizada, Fernando 3578. Hoje estou com um convidado aqui, é o Louco Gamer. Hoje a gente vai fazer uma putaria aos velhos tempos do Louco. Quem conheceu o Louco lá, a gente vai fazer uma putaria de granada aqui no Quetal, né, tio Louco? Bem por aí, tio, bem por aí. Tá se intrigando, velho, pra incomodar. Eu botei Second Chance também pra acompanhar. Second Chance também. Eu vou incomodar os caras. Eles vão achar que vou me matar, eu vou sentar rolando neles. Vamos lá, galera. Vamos ver o que vai dar. Então é a putaria, cara. Vamos spawnar a granada fuzel aí pelo mapa aí. É que eles não viram a última partida que tava com essa porra desse mapa, virar de granada do que é lá. Passava, tu morria, tu dá um peito. Ih, morria. Cara, tô com conexão vermelha aí. Lagado, jogando granada, isso é uma delícia, parceiro. Mas não vai impedir nós, não, né? Eu acho que alguém vai morrer. Não, ninguém morreu. Já comecei, eu tô cego já, cara. Ó, o cara vai morrer na minha claim, vou sair daqui, tchau. Botei claim também. Negócio. Nossa, cadê esses caras? Nossa, olha o lag do cara. Nossa, meu. Tô no second chance, second chance. Second chance, second chance. O teu é pró pra mim poder te levantar? Não, não é. Não é. Pô, o meu é pró, mano. O meu é pró, morri, caralho. Morri. O meu second é pró, filho. Acho que até matei no second chance, acho que é nisso que ele tava ali. Ai, caralho. Assistência, assistência. É granada de luz pra tudo que é lá. Que putaria, não quero nem saber, cara. Ô, second chance, não me salvou. Tá no second chance? Eu tava. Tem mais alguém no second chance? Eu me de second chance. Matei. Não, do nosso time, ele deu e tudo, acho que tem mais cara de second chance, mano. Olha o cara vindo aí. Já vi. Aí morre, morreu. Pô, ah! Na granada ele. Aham, uhum, eu ceguei ele, alguém foi lá e matou, mas sem puto. Nossa, o second chance mataram aqui. É, cara. É muita putaria, cara. Um jogo só, cara. Vou pra garagem, vou campear na garagem. Cegaram o cara aqui. Ajuda aqui, Fernando. Onde é que você tá, cara? Ergue eu aqui, caralho. Peraí, tô chegando aí, chegando aí. Eu tenho pro, rapaz, eu posso ser levantado. Eu sou Deus. Tá morto aí? Já morri. Agora deixa. Tô spawnando em granada lá atrás. Ai, tomei no cu de novo. Agora não sei nem da onde veio. Porra, velho. Porra, velho. Ô, minhas granadas acabaram, cara. Tá na hora de morrer já. Ih, cara, vou morrer aqui. Nossa senhora, cara! Não era pra ter morrido, cara, mas. Spawn na granada aí! Ó, o cara! Fernando, eu tô aqui na resposta pra ele me ajudar. Morto! Olha! Porra, Fernando! Você quer me ajudar, sua bicha! Nossa senhora, cara! Vou meter um spawnout, louco! Estamos spawnando aí! Eu spawnei, mas não matou ninguém, então sai ninguém. Sai daqui, seu viado. Sai com o tiro. Eu nunca me acostumei a usar o second chance, por isso que eu morro que nem uma bicha. Morri, morri. A gente que joga bem com essa porra, mano. Tem, cara. Nossa. Ô, cara, aê, pô. Nossa, cara, que negueira, cara. Legou tudo. Legou tudo aqui. Pô, Fernando, sem granada, sem nada. Por trás, cara, você continua. Puta, por trás! Matei o cara, matei o cara, você continua. Caralho, velho. Eu vou sair daqui antes que eu morro. Eu vou morrer. Não. Não morre, cara, não morre. Tá no second chance. Nossa. Tá no second chance aí, não? Pô, tô de second chance, mas não adianta pra nada. Tô morrendo nem uma bicha louca aqui. Cara, vindo aí. Spawn lá a granada, hein. Eu tô sem. Cara, vindo aí. Matei. Atrás, dentro da casa. Pegaram. Pegaram nada, o cara correu que nem uma louca. Dá uma claim aqui, ó. O cara tá na garagem. Não tá mais. What? Me matou na faquinha. Alguém mata esse filho da puta, por favor. Tá no second chance lá ou não? Pô, roubaram minha kill de novo, hein. Eu vou me vingar, alguém vai lá e rola. Tô pegando um streakzinho aqui, cara. Ih,
Nossa, uma granada. Atrás. Virou respawn, cara. Aham. É, atrás. Salvei, te louco. Ai. Caralho. Cara, te pegando na faca aí, velho. O cara não correu da porta. Já tão me sacudindo de novo, velho. Cara, ele. Foi spawnando granada aqui. Também. Ou o cara de spawnar na granada. Levanta aqui, Fernando. Onde que tá, cara? Vou levantar. Levanta aqui. Não dá, cara, não tá dando um quadrado aqui, cara. Não deu um quadrado, cara. Ah, bicho, eu tive que me matar, mas isso é um. Mano, você entra no vídeo, caralho. Pô, eu sou pro, caralho. Sacou. Ó, o cara aqui. Ai, vou morrer, socorro. Ai, eu tô no respawn dos caras. Que puta. Ai, o cagão, tô morrendo. Pau na granada, Latino, estão tudo no respawn. Vou meter. Vou meter pau na granada aí. Amanhã é outro dia, amizade é. Amizade desaparece. Matei. Cara no trem, no puteiro aí dentro, tio. Se virou de novo. Ih, pegaram o Versace, cara. Tô spawnando. Essa é putaria, então. Espero que vocês tenham gostado. Putaria com o tio louco aí. No que tal? Foi massa pra caralho, né, tio louco? Foi muito boa, cara. Eu gosto de ficar spawnando em granada incomodando esse cara. Foi muito bravo. A gente só jogou pra incomodar, velho. Nossa. Valeu, tio Lou. Canal tio Lou tá na descrição. Dá uma força lá, gurizada. É isso aí, cara. Pra caralho, cara, desse jeito.